E aí, pessoal, estamos aqui na roça aqui, ó. Fazenda. Fazendinha aqui. No meio do mato. 608 tá aí, qualificado, top. Nós estamos com ele cheio de cana. 608 virou 608 canavieiro. Olha aí as canas aí. Olha aí a carguinha de cana. Hã? Ficou top ou não? 608 canavieiro. Esses dias nós estamos umas empreitadas aqui, ó. Puxando cana. Puxando, que já puxou três viagens ali para um outro cliente. Agora essa aqui já é a terceira também, pro seu Conrado ali do caldo de cana. Ele vai plantar lá na propriedade dele, né? Pra ter uma cana para fazer um caldinho para nós, uma garapa. Essa já é a terceira viagem que nós estamos levando para ela. E o rapaz ali em cima também já veio cá comprar uma cana. O que é que nós leva lá em Patos. E é isso aí, um lugar bonito, a fazenda. Tem uma represinha ali. E para baixo é tudo água, brejo. Nós estamos aí. Vamos ali levar essa viagem. Pegar o rango. E depois nós vamos dar mais umas duas viagens para outro rapaz. Só que nós vamos pegar na moita de cima ali. Beleza? Nós vamos sair aqui na roça aqui. Esse nós sobe o morro. Ficou pesada essa viagem, viu? Deu uma escorrida aqui, eu acho que sobe o morrinho. Aí aqui nós já tirou cana aqui nessa parte aí tudo, ó. Ô, 608, fica duro. Aí aqui é barracão ali, o rapaz faz pinga aqui, ó. Soelho Tomás. Fazer umas pingas lamicadas aí. Conhece o engenho? Ali, ó. Top! Fala, galerinha do canal JJ Fretes. É nós por aqui. Estamos aqui na fazenda aqui. Sou Conrado. A gente veio trazer uma viagem aqui de cana. Espero que esteja tudo bem aí com você. Que o Senhor esteja te abençoando. Né? Ainda estamos aí na pandemia, mas as coisas têm se ajeitado. E aqui no JJ Fretes, estamos agarrados. Aqui não para não. Olha o caminhãozinho jeito que tá, ó. Sujo. Sujo, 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 ó. Só barro, só roça. É adubo, é semente, é madeira, a tola, prega, desprega. E nós estamos aí, né? Agarrado, não pode parar. Não pode parar. Os meninos não param de tomar leite. Para de comer um pãozinho, né? Então tem que trabalhar para pôr o pão na mesa, né? E o Senhor tem nos abençoado. A gente tem trabalhado muito. E esses dias aqui o caminhãozinho virou canavieiro. Já deu umas 5 viagens de cana já, para um, para outro. Aqui pro São Conrado nós já deu 3 viagens. Agora, semana passada nós deu mais 2 viagens para outro cliente ali. Olha o 608 sujo aí, ó. Agora hoje nós já estamos aqui no horário de almoço. E ainda tem que dar mais 2 viagens para outro rapaz ali. Nós vamos lá carregar na roça. Então é isso aí. Serviço não tem faltado. Graças a Deus. 608 está trabalhando aí todo dia. Todo dia tem frete. Caminhãozinho tá top. Ontem a gente foi só ali na mecânica, dar uma revisada nos freios, né? Tem que cuidar. Tem que cuidar do caminhão também, né? Principalmente freio. Freio é perigoso. Ó, monzão ali, ó. Coitado, aquele ali já era, né? Aquele não anda mais, não. Monzão é top. Pois é, então a gente tá aqui, ó, nas terras aqui, né, do São Conrado.
Sou Conrado, ele tem um caldo de cana ali, ó, na 365, na BR-365, aqui entre Patos e Santana. Top! Esse caminhoneiro aí, ó, depois passar lá e tomar um caldo, comer um pastel. E é isso aí, vamos ali fazer mais uma viagem. Aí, pessoal, estamos aqui, ó, acabando de carregar mais uma viagem. Na lavoura de cana. Cana. Ó. 108, carregado. Cana, ó. Aí, Conradinho aí. Carregando. É, ó, nós tá carregando aqui, ó. Faustão foi plantar lá para fazer umas cachaças. Lá no moinho da cachaça Angelita, Faustão. Angelita. Aí, tá vendo? Desse jeito. Tô enchendo mais uma viajada aqui. Não tem preguiça, não. É não, Conrado? Ixi, sentou, agora foi no monte, tá trem. Bom, tá desde 4 horas da manhã. Tá Fica duro só lá no fundo. O Zé tá cortando lá também. Quer cortando mais cana lá, ó. Quer cana lá tudo, se der certo, nós vai levar ela também. Acabar com essa. Com as pessoas que eu puxei cana hoje, eu tô enrolado. Essa plantação de cana aqui. Ó, agora é só passar a cinta ali que o bichinho encheu. Você tá doido, hein? Cana no eito. Ó, vamos aí. Aí, pessoal, o caminhãozinho, nós chegou aqui no sítio aqui do Faustão. Já descarregou o caminhão, tá ele aí, ó, vazio. 608, que é bom, muita sombra. Tem o bar do Faustão. Que fica aqui, ó, entre os Contendas e o Santana, ó. Turma que tá inscrito no canal aí que pedala, ó. Deve conhecer aqui, ó, o bar do Faustão. E é isso aí. Finalizou aqui as viagens de cana por hoje. Agora vou seguir lá pra Patos e ver se eu carrego uma grama ali e levo lá no Café Patense ainda. Então é isso aí. Você que tá assistindo esse vídeo aí, né, se inscreve no canal. Se ainda não é inscrito, se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificação. Fique por dentro. Se segue a gente aí também no, nas redes sociais, no Instagram, no Facebook. E é isso aí, vamos embora que tem mais serviço para nós fazer. Um abraço a todos e tchau, obrigado!